way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. Receba essa aliança em prol do meu amor, do meu respeito, da minha fidelidade, do meu amor. Te amo, Carla. Quem me conhece sabe tanto que eu sou mais feliz depois que eu conheci esse homem. Ele mudou a minha vida. Está realizando o sonho que eu tinha desde criança, quando eu casava minhas barbas. Nesse momento você esperou, você lutou para que acontecesse. Eu sinto falando calma, deixa já hora ser. Mas estamos aqui, realizando seu sonho, o meu sonho. Sonhamos juntos, daqui para frente. Te amo. Marcone, eu amo você no fundo do meu coração. Prometo te amar, te respeitar, ser fiel por todos os dias da minha vida. Você pode contar comigo o que você precisar, que você tem não só uma esposa, você tem uma amiga, uma companheira, e eu estou do seu lado porque daí eu te amo. Way up high, the dream that you did to why, oh why can't I? Quando sai do coração, sai com mais emoção, vem carregado de amor e paixão.